Bom dia! Então lá vamos nós para mais um dia da nossa expedição. Nós estamos aqui no nosso hostel em Pelotas, que é um hostel lindo, grande, um casarão que foi convertido em hostel. Aqui, ó, estamos começando a preparar nosso café da manhã. Ali, ó, estou passando o cafezinho, né? Aqui tem a cafeteira comum, mas nós fazemos ali, ó, na forma tradicional, ó. Então, bom, aqui está o Brand, lá está o Adrian. Então, bom, estamos atrasados, para variar. Tomei meu tempo aqui, estou cuidando aqui um pouco do visual. Então, hoje é um dia. Foi um dia mais tranquilo, porque agora já estamos no Brasil, não tem que devolver carro. Não tem essa coisa de papelada, burocracia, estamos só agora no território nacional. Não tem coisa de comprar chip. Mas hoje nós vamos para Gramado e Canela, uma viagem mais curta, então por isso que está todo mundo bem tranquilo. E a gente vai ficar um dia livre lá, um dia inteiro, né? Vamos chegar hoje, né, quarta-feira, e amanhã, quinta-feira, todo lá, voltamos a viajar sexta. Então, é isso, essa situação que a gente tem hoje. Então a gente vai tomar café da manhã e se der tempo eu mostro um pouquinho mais aqui do hostel. Hoje a gente está. E aí, tá tudo bem com o seu café, senhora Vidal? Não, tô morrendo de frio. Morrendo de frio? Jesus Cristo. E lá os manos do meio, tomando café da manhã. Muito bem, então vamos pegar a estrada, seguir com a nossa viagem. Nosso próximo destino que é Gramado e Canela, as Serras Gaúchas. E mais uma vez mostrar aqui. Mais uma vez mostrar aqui o hostel que ficamos aqui em Pelotas, que foi um dos grandes achados da nossa viagem. Aqui, ó, é um casarão, casarão antigo, casarão centenário. Ainda não é, vai se tornar em 2 anos. 2 anos se torna centenário. Ele é lindo. Vou mostrar um pouquinho mais dele aqui. Aqui, aqui a entrada. Ali estamos juntando nossas coisas. Dia a dia é assim. Ó, sogrinha. Dia a dia é assim, é. É isso aqui, né? A gente ficou um dia no lugar, já tem que ir pro próximo e é muita mala, né? Ó, os manos do meio. Tem uma salinha aqui comunal. Muito bacana, né? Aqui, ó, lareira, televisão, né? E aqui, ó, tem uma cozinha. As nossas coisas ainda estão lá. Então, muito bacana. Isso aqui foi uma grande característica da nossa viagem, que gostamos muito. Pena que é rápido, né? Pouco tempo que a gente fica, né? Apenas um ponto. E Pelotas foi um ponto de apoio importantíssimo, né? Já que a gente é fronteiriço, né? Que a gente usou para poder trocar o nosso carro. Olha só, olha essa pia aqui. Olha que bacana, ó. Queria ter uma pia dela. Queria ter uma pia dessa aqui na nossa casa, né? Escadaria.
Dele, ó, tá do lado. Vem com a gente. Bom, então é isso aí, pessoal. Estamos saindo 1h45 da tarde, tá? Bem dentro do previsto. É, o atraso já é o previsto. Já tô aprendendo isso. Não, não tô atrasado. E a gente vai agora no Stock. Ó, o Fusquinha ali, ó. Então a gente vai no Stock Center, o nome? A gente foi à noite, fica do lado da van. E eu não filmei, então vou aproveitar para filmar agora. Um lugar bonitíssimo, lindo. E que é ótimo para a gente comprar coisas. Porque a gente tá comprando essas garrafas térmicas aqui. E aí minha sogra gostou tanto que vai levar para casa também. Então a gente vai voltar para comprar garrafa térmica. Então, de café a gente usou bastante, né? Tá sendo usado pra caramba. E em seguida... Bom, aí aproveitamos, né? Pra mostrar um pouco aí da cidade de Pelotas. Tem um visual aí da cidade que a gente não tinha até então. O hostel fica bem do lado da estrada. Então a gente sai da estrada e entra no hostel. É bem conveniente, facilita bastante. Mas aí agora a gente... O Stock Center não, ele fica do outro lado da cidade, então tem que atravessar tudo aqui nessa avenida, uma avenida principal. Em 300 metros, vire à direita. A gente aproveita e conhece um pouco a cidade. Mas vocês ontem rodaram bem, né? Ontem rodamos bem. E vamos seguir viagem. Não vamos almoçar de novo, ou vamos, não sei, mas porque a gente fez um brunch caprichado, então a gente vai ter que compensar que a gente tá sem tarde. Então temos biscoito já, temos bebidas, temos água, temos café. E é isso, seguimos com a viagem, vamos para as Serras Gaúchas, Gramado e Canela. Não é uma viagem longa. Uma viagem de menos de 6 horas, 5 horas e pouquinho, se não me engano, 400 quilômetros de distância. Mas é claro, nós sempre temos que botar tempo a mais. E vai ser legal que a gente tá indo no inverno. Né? Vire à direita em Rua Barão de Azevedo Machado. O ponto alto de Gramado e Canela é durante o inverno. E se tivermos sorte, vamos ver neve, né? Será? Vamos ver. Ah, não, pelo amor de Deus. Vê chuva. Em 200 metros, vire à esquerda em Rua Padre Anchieta. Vamos ver chuva.
tem a Avenida República do Líbano. Está a sua